você entender, você teria que ouvir sua música em português. Ah, é? É, ajuda bastante. Não? Ela nasceu, aí ele começou a ensinar como é a vida e ela começou a caminhar conforme é a música. Aí depois ela conheceu o pecado. É, é. Sou de preto. Ela nasceu pra Cristo e depois se distanciou e perdeu as vestes. Perdeu o valor. Aí vem as oportunidades do mundo. Dinheiro. Todos os pecados carnais. Efésios 6 e 10. Agora é da hora. Quer? Ele tem que lugar? Eu sabia que tem algum lugar, sabia? Eu não lembro onde. Teve aqui no, na nossa igreja a apresentação. Teve apresentação também na Noiva de Jesus Cristo também, que eu fui assistir. A verdade começou a realizar lá numa, na igreja Assembleia de Deus, que é a Assembleia of God, lá no Mississippi, lá nos Estados Unidos. Tem no YouTube, se quiser assistir. É, a primeira, uma das primeiras apresentações, lá na conferência de missão, lá. Eles que criaram essa festa aí. Nossa, mas o bem tem mais uma que o pau, tá lá, tá bom. Nossa. Acho que eles não caem em cima do pau. É.